Pouco do material que eu tenho utilizado em alguns cursos de mídias sociais. Eu leciono uma aula de redes sociais na GV, dentro da pós de mídias digitais. Eu tenho um curso na Jump Education, que leciono uma aula de métricas, e tenho outro curso específico de métricas, onde eu falo 4 horas, uma tarde inteira, sobre métricas e mídias sociais. E um curso de marketing em redes sociais na e-commerce school, e outro de gerente de redes sociais na e-commerce school, onde eu dou 2 aulas no total. Então, pegar um pouco aí e a experiência compartilhada nesses cursos vem das 3 empresas que eu montei aí, vamos de 2004 para cá. Tem o Internei, que é um portal de blogs, tem a Pólvora, que é uma agência especializada em mídias sociais, e a Blog Content, que é uma startup que eu estou lançando aqui para montar redes de blogs. Aí tem metade da galera aqui que já está cansado de saber tudo isso, né? Aí eu posso contar também que eu tenho 6 tios-avôs que têm alambique de cachaça, né? Por isso que tem um adesivo aqui da Festa da Cana no meu notebook, porque é uma tradição de família, né? Eu posto muita foto de cerveja no Flickr, no Instagram, porque eu fiz cerveja com meu pai quando eu tinha 13 anos e virou um hobby desde então, né? É o mistério da juventude, né? Não sei quem cuida das crianças que não pode beber mais hoje em dia, que não ouça isso. Meu primeiro negócio, na verdade, antes disso, foi vendendo bolinha de gude, peão, pipa e aluguel de bicicleta, quando eu tinha entre 7 e 11 anos de idade. E aí foi que formou a minha veia empreendedora para começar esses negócios. Mas vamos falar um pouco de marketing em redes sociais. Eu só tenho aqui 25 slides e eu gostaria do fundo do coração que vocês fizessem perguntas. Então eu vou falar algumas coisas para ver se provoco vocês, incomodo vocês um pouco, para que vocês se sintam compelidos a perguntar. Se isso não for suficiente, tem umas camisetas aqui de brinde, mas eu vou ver se eu não tenho que apelar para isso. Primeiro, seguinte, uma coisa, vou falar de, não é stand-up, mas tem várias coisas que me incomodam muito, né? Como, por exemplo, o pessoal falar que redes sociais, marketing em redes sociais é uma modinha, né? Quando a gente tem 55 milhões de pessoas participando de uma modinha, ela já não é mais moda, ou pelo menos já não faz mais diferença nenhuma você dizer que está na moda, né? Na verdade, o bacana da moda é você ser diferente, não é ser igual a todo mundo. Essa é a estatística mais pessimista que tem sobre o uso de redes sociais no Brasil. Alguns vão falar que é pessimista, outros vão falar que é realista. São os números do CETIC, do Comitê Gestor da Internet Brasileira. Tem algumas estatísticas do Ibope que chegam a falar que 80% dos brasileiros na internet estão em redes sociais. E saiu agora que durante a Campus Party os números dessa pesquisa de 2010, que ainda não estavam no site, então eu não atualizei esse slide. Mas em breve vocês podem consultar no site do CGI. Então você tem gente pra caramba para dizer que é uma modinha, né? Outra coisa é que não é novidade, né? A gente tem que parar de achar que redes sociais, que marketing em redes sociais, o uso de redes sociais, começou com o Orkut em 2004, né? Os primeiros neandertais que juntaram lá para caçar o um mamute, eles tinham um objetivo em comum, eles trocaram ideias sobre isso e eles se uniram para conseguir alcançar esse objetivo, né? Tinham objetivos e interesses em comum. Qualquer lugar que você tiver pessoas trocando ideias, se relacionando, conversando, isso é uma rede social, né? A Campus Party é uma puta rede social, né? É uma rede social grande pra caralho, né? E eu não posso falar palavrão na GV, então vou falar um pouco de palavrão aqui, porque a gente está na Campus Party, as coisas têm que ser diferentes, né? Ou deveriam ser diferentes, né? Na verdade, tem muita gente diferente aqui já. Não preciso provar isso para vocês. E aí, o que que a gente tem de diferente aí com as redes sociais na internet? É a figurinha aí do computador. A gente tem um computador com mediador. Então, ao invés da gente se relacionar, conversar, trocar ideias presencialmente, agora a gente pode fazer isso de qualquer cacareco conectado à internet, né? Um dos periféricos mais discutidos sobre acessar a internet nos últimos 10 anos é a geladeira, né? Todo feira de informática, o pessoal fala que geladeira vai começar a acessar a internet. E sempre tem uma geladeira acessando a internet. Eu nunca vi na casa de alguém essa geladeira acessando a internet. Mas se você for uma opção um pouco mais normal, você vai estar usando através do celular, através do notebook, através de um desktop, através de um tablet. Quando você diminui essa barreira física, você não tem que estar presencialmente com alguém, você consegue encontrar mais pessoas parecidas com você que estão espalhadas
em qualquer lugar do mundo, qualquer lugar do Brasil, qualquer lugar do universo, né? Por enquanto a internet só chega na estação espacial, mas a gente tem fé que até 2020 está chegando em Marte aí, e logo a gente vai ter a... Eu não sei mais se vai ser internet, se vai mudar o nome. Teve uma palestra do Vint Cerf que eu vi que ele estava discutindo já o protocolo IP interplanetário. Mas esse papo é para a galera de lá, que é mais inteligente do que eu. Vamos continuar aqui em redes sociais. Antes da gente continuar falando alguns motivos para usar redes sociais, existem alguns motivos para não usar redes sociais. Sério, gente, a maioria das empresas não está preparada para usar redes sociais. O Mauro tem umas histórias absurdas, é um prazer ter ele aqui na plateia, foi um prazer ter ele aqui no palco, ter ele aqui na plateia, é uma emoção muito grande. O Mauro conta cada caso, tem um blog A Quinta Onda, se vocês não acessam ainda, vocês precisam acessar. Ele mostra cada caso, e quem usa muito redes sociais pode achar meio bizarro, mas é o dia a dia das empresas, né? O que esses caras fazem, né? Primeiro que ele às vezes coloca um cara lá para usar redes sociais que não tem habilidades sociais. O cara não gosta de falar com ninguém, não gosta de falar no telefone, não gosta de escrever. É aquele cara que, eu falei dos homens das cavernas, ele é um pouquinho mais primitivo, né? Ele gosta de ficar quietinho no canto dele. É tipo a galera de lá que só fica com fone de ouvido e programando em código, né? Tem a galera de games também, que tem muito cara que está jogando com outro cara e o cara está aqui dentro e ele não sabe, né? A galera que não tem muita habilidade social. Felizmente, na área de social media, a galera conversa mais, troca ideia, né? Tem 1.000 pessoas que inscreveram para essa área, tem umas 100 e poucas aqui. Os outros 900 estão fazendo coisas mais interessantes, né? Então, se as redes sociais não vão transformar um cara sem habilidades sociais num cara apto a fazer isso, apto a socializar, conversar, engajar pessoas. Se você não tem senso de humor, a única certeza que você tem quando você faz uma campanha em mídias sociais não é que algo vai dar errado. É a certeza que você só tem quando põe gente incompetente para trabalhar. A única certeza que você tem é que alguém vai tirar barato, alguém vai tirar sarro, alguém vai fazer uma gozação, uma piada, nem que seja a piada ridícula do pavê. O pessoal vai fazer alguma piadinha. E se você levar isso a sério demais, você vai ter sérios problemas na sua campanha de redes sociais. Se você vai esquecer no dia seguinte, tem um slide aqui até que eu tirei, que é para não dar tremedeira em ninguém, né? Que eu falo das principais redes sociais no Brasil. E quando eu coloco, todo mundo acha que tem obrigação no dia seguinte em criar perfil em todas elas. Aí o cara cria o perfil fica abandonado, ele nunca mais volta lá. Se você não tem certeza que o perfil naquela rede vai ser importante para você, não cria, não usa. Você pode até criar para guardar o nome lá da marca, da empresa, etc. Mas isso não vai fazer, isso não é importante para você ainda. Se você não está convencido, dá um tempo na vida, vai fazer outra coisa mais legal, depois você volta a pensar em redes sociais. Não falar abertamente. Você vai criar... Eu tenho um amigo que trabalha com marketing político e ele faz um esqueminha assim, ele bota uma câmera na frente do cara e pergunta para ele... Eu vou fazer de conta que essa câmera é a internet, eu vou fazer perguntas para você. É verdade que você enriqueceu às custas do dinheiro público? É verdade que você contratou parentes para o seu gabinete? É verdade que o senhor é viado? E se você não sabe responder isso abertamente, se você perde o rebolado, se você se atrapalha, você não está preparado ainda para usar redes sociais. Porque as pessoas vão perguntar todo tipo de coisas, vão falar todo tipo de absurdo. E você deve ou ignorar ou responder elegantemente, saber avaliar quando que é para fazer uma coisa ou outra. Mas você não pode ter medo de tocar em alguns assuntos. Não existe tabu em redes sociais. Se você só quer vender, né? É aquele cara que cria um perfil, ele só coloca oferta, só coloca promoção. E tem um tipo ainda pior. É o cara que adiciona você no Facebook e no LinkedIn. E se você, aí você olha o perfil do cara, fala, trabalha numa empresa tal, pode ser um negócio bacana. Você aceita e em seguida o filho da mãe vai lá e te manda uma oferta. Ah, pô, tô aqui com um prospect, que estou querendo você, falar uma reunião com você, marcar uma campanha, vender. Eu tô nas redes sociais para fazer negócio, para compartilhar, mas eu espero que a pessoa venha trazer algo, alguém trazer informação, venha trazer conhecimento, que a gente vai trocar ideias. Que a gente tem interesses e objetivos em comum. Quando você não traz uma ideia para trocar comigo, e você não sabe se eu tenho aquele interesse em comum, eu não quero falar com você. Então, você tem que usar as redes sociais para vender? Sim, pelo amor de Deus. Parem de fazer campanha em redes sociais só para fazer buzz. Só para as pessoas ficarem falando da sua marca. Gente, falar da marca nem sempre significa que é bom. Você tem que vender. Agora, o melhor tipo de venda, você vai no shopping, entra de loja em loja, né? Aí você acha meia dúzia de vendedores idiotas que às vezes não te atendem muito bem porque não acredita que você tem dinheiro para pagar à vista,
ou porque eles não têm a menor ideia do produto que eles estão vendendo. Mas quando você entra numa loja e o cara te explica detalhadamente como usa aquele produto e serviço e te convence qual é o modelo melhor para você comprar, às vezes você compra até por constrangimento. Esse cara foi tão legal comigo que eu vou comprar. Nem necessariamente é o lugar mais barato, mas é o lugar onde você confia que está comprando o produto certo e acredita que ao voltar lá, se você tiver algum problema, não é um idiota que está atendendo você, é alguém que entende daquele assunto. Então, primeiro você tem que provar, você tem que mostrar, se relacionando, conversando, trocando ideias, que você não é um idiota querendo empurrar qualquer besteira, de que você tem a melhor solução para aquela pessoa. Isso você conversa dando atenção, sendo gentil, se relacionando, conversando. Só chegar de sopetão vendendo não é a melhor estratégia. Se você pensa que é um jogo de rankings, a Tecnisa, quando vendeu um produto, um apartamento no Twitter, ela tinha 400 seguidores. Pelo amor de Deus, imprimam isso, coloque na parede do escritório para o seu chefe todo dia ver e parar de encher seu saco de que seu Twitter tem que ter 130 mil seguidores. Se ele faz uma puta questão do seu Twitter ter 130 mil seguidores, fala para ele que custa R$1.300. Depois me pergunta onde compra que eu falo para vocês. Quantidade de seguidores não significa porra nenhuma. E se alguém falar o contrário, tem espaço aqui para sentar e me explicar por quê. Quantidade de assinantes de feed. Você faz o seguinte, coloca seu blog no feed banner, vai lá no friend feed, adiciona 10 mil pessoas. Se 5 mil te adicionarem de volta, o friend feed vai mostrar 5 mil assinantes de feed no dia seguinte. Esses 5 mil caras leem o que você escreve? Então, parem de usar assinantes de feed como medida de reputação. Parem de medir o pinto da empresa de vocês, o produto de vocês na internet. Comece a procurar pessoas que queiram comprar seus produtos e serviços. Que são apaixonadas pelos seus produtos e serviços. Uma pessoa apaixonada por aquilo que você vende, o que ela faz? Aonde ela está? Aonde ela vai? Faça algo criativo. Pense estrategicamente. Não pense que isso é um jogo de rankings. Outro problema muito sério, levar para o lado pessoal. Sabe aquele dono de empresa, quando alguém fala mal da empresa dele, um produto? E ele já fala, você é um idiota, não soube instalar, não sabe usar. É duro perder meu tempo com esses ignorantes aqui no Twitter, que não sabem utilizar as coisas. É ridículo. Cara, você não leu como é que usa, o modo de usar? Não leu o manual? Lê o manual, meu filho. Para de falar merda aí no Twitter. Faz um manual decente, em vez de ficar discutindo com as pessoas. O cara está achando ruim seu produto, o cara gastou tempo e dinheiro adquirindo seu produto, o cara foi na loja ou foi no seu site com uma puta expectativa de comprar um negócio legal pra caralho pra ele. Chegou em casa e deu problema. Aí ele frustrado vai falar na internet e você vai xingar o cara, vai discutir com o cara. Meu, de que planeta você veio? Entendeu? Assim, se você tem um chefe assim, nem oferece redes sociais pra ele, cara. Porque você vai perder seu emprego, perder seu tempo, perder sua paciência. Vai trabalhar em outro lugar. Ou mostra essa palestra para ele que está em vídeo gravado. Se você acha que ferramenta é estratégia. Essa é para a galerinha que diz que é especialista em social media, né? O pessoal chega lá e fala, qual a estratégia de social media que você tem? Ah, eu tenho um perfil no Twitter, tenho um blog, tenho um perfil no Facebook. Tá. E aí? Ah, e aí eu botei um estagiário lá para atualizar. Mas tem cara que já está um nível a mais, graças a Deus. O cara fala, eu contratei um jornalista especializado, eu botei aqui meu engenheiro, botei um advogado, tem uma equipe fazer um conteúdo legal pra caramba. Mas eu não sei, Ednei, por que, que não tem visita, cara? Eu tenho um puta conteúdo legal. Eu vou olhar e o conteúdo é legal pra caralho mesmo. É um conteúdo foda. Eu falo, cara, por que não tem, você não faz, não tem estratégia de divulgação, cara? As pessoas não vão cair de paraquedas. Tem um trilhão, um bilhão, sei lá, cara, um bilhão de páginas no YouTube tinha 10 anos atrás, entendeu? Nem tem, deve ter mais que trilhão, que nem sei depois de trilhão, qual que é o nome, se é quadrilhão, quintilhão, quaquilhão, que é do tio Patinhas. É um absurdo de página da internet. Como que o cara vai achar a sua? Você tem que ter uma estratégia de divulgação. Estratégia não é ferramenta. Você tem que ter a ferramenta, tem que ter conteúdo, mas você tem que ter estratégia. Se você não tem uma estratégia, você não tem um planejador, você não tem um especialista de social media do seu lado. Outra coisa, se a empresa não tem cultura social. Essa é para metade, essa aqui para todo mundo desistir de vez, de continuar mexendo com isso. Vai descobrir que eu sou um sonhador e que vocês estão perdendo tempo aqui. Porque a empresa, todo mundo fala aquele exemplo, a empresa que bloqueia redes sociais e quer usar redes sociais. Isso é o óbvio ululante, que ela não tem cultura social. Mas tem muita empresa que permite redes sociais, mas nunca orientou o uso
profissional dessas redes sociais. As pessoas lá do departamento financeiro, comercial, de pesquisa, elas têm direito de usar blogs, Twitter, Facebook, mas esse cara não conhece nenhum blog, nenhum personagem no Twitter, nenhuma comunidade no Facebook ou no Orkut, onde tenha conteúdo que é relevante para o dia a dia dele. Aí quando você que trabalha no marketing ou na comunicação vai levar uma reclamação de um cliente que veio por Twitter, por Facebook, Orkut, etc, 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 esse cara que só usa redes sociais como entretenimento, nunca utilizou profissionalmente, ele vai falar para você que aquilo é besteira. Não, esse cara estava nervoso e xingou no Twitter, mas se fosse sério mesmo, ele ligava no saque. Ele mandava o protocolo. Depois eu vou atender aqui o pessoal do saque primeiro, que é importante. Esse cara deixa ele para lá. As empresas têm que utilizar redes sociais no seu dia a dia profissional. Cada departamento tem que ser orientado no uso correto de redes sociais. É redes sociais para você se comunicar com o cliente, para você se comunicar com as referências de mercado, com os fornecedores, dentro das pessoas do próprio departamento e interdepartamento. Você tem que criar dinâmicas na empresa para adquirir cultura social, de compartilhar ideias, de que ideias são livres, de que sua ideia não vale absolutamente nada. Se você acha que uma ideia vale alguma coisa, e você tem medo de contar para alguém, pede para alguém assinar o NDA, cara, se mata. Porque se você tiver uma ideia, e ela for tão ridícula que você contar no boteco para alguém, ele vai roubar sua ideia, então você não tem nada na mão. Você vai esconder de todo mundo, vai lançar sua empresa, vai lançar seu produto, e depois alguém vai copiar do mesmo jeito, porque sua ideia é bobinha. Você é criança ainda. Ideia não vale nada, vale execução. Se você é capaz de executar um negócio foda de uma maneira que ninguém é capaz, aí sim você tem alguma coisa. As empresas têm que saber utilizar redes sociais de uma forma em que o conhecimento é livre, que o conhecimento pode trafegar livremente dentro da empresa, onde um vai saber o que o outro vai estar fazendo. E óbvio que ela tem que proteger as estratégias de segurança da empresa. E por isso que tem que ter política de rede social, para entender o que você pode e o que você não pode publicar. Não pode ser só o que você não pode. Tem que ser o que você deve publicar, a maneira certa de usar. Não apenas as maneiras erradas de não usar. E é uma maneira que deveria ser uma das mais óbvias. Não tente ser um herói da social media. Eu vou criar um blog, não pedi autorização para ninguém. Vai ser foda esse blog. E quando a gente estourar, eu vou ser promovido. Não, você vai ser demitido. Porque geralmente quando você não tem apoio do resto da empresa, a primeira reclamação que der, a não ser que sua empresa for só de comunicação, você não vai ter o endosso do pessoal de outras áreas. A galera de engenharia, a galera do financeiro, a galera que vai resolver o problema, se para eles o blog não é um canal oficial, eles não vão entender aquela solicitação. Você vai ficar na mão, o cara vai ficar xingando muito no Twitter, e quando alguém perguntar quem botou esse blog aqui, que gerou essa polêmica na nossa empresa. Viu? Tchau, você está demitido. Vamos voltar à comunicação tradicional. Tem que ser algo endossado pela empresa inteira. Tem que ser algo que cada indivíduo acredita que é importante para a empresa. O seu trabalho foda é criar a cultura social dentro da empresa. Depois, criar uma estratégia de social media marketing. Agora, parar de enrolar e vou mostrar para vocês um framework de planejamento em mídias sociais. É uma parte da metodologia que a gente utiliza na Pólvora. E algumas coisas já efetivamente práticas, né? A gente falou de muito conceito, muita teoria, lá, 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 lá. Pessoal, uma pergunta. Tem uma etiqueta para usar redes sociais? Sim, tem uma etiqueta. Eu gosto de dar o exemplo de uma festa. Quando alguém chega numa festa, né? Chega aqui na Campus Party, o cara dá uma olhadinha nas áreas. Ah, meu, vou juntar ali na social media, está mais animado, o cara está gritando, balançando os braços, deve ter alguma coisa legal. Aí quando ele chega numa rodinha de amigos, primeiro ele ouve o que está acontecendo. Quando ele entende o papo que está acontecendo, o que está rolando, e geralmente o cara planeja como vai ser a participação dele. Ele pode pensar em contar uma piada para virar o centro das atenções, as pessoas começarem a rir dele, rir com ele. Ele pode ver que está todo mundo concordando de um assunto e falar, vou jogar uma coisa contrária aqui só para ter uma polêmica, uma discussão. É uma estratégia. Ou o cara pode ver que o pessoal está discutindo um assunto num nível muito raso, muito básico. Fala assim, eu entendo pra caramba disso, eu vou falar de uma forma mais
vou contar a minha experiência e vou cativar as pessoas que elas vão ver que eu entendo o assunto. Se deu certo a estratégia do cara, dali a 5 minutos está todo mundo rindo dele, ele virou, transformou a rodinha de amigos em rodinha de stand-up, ou está todo mundo brigando, porque aquela discórdia que ele semeou deu certo, ou está todo mundo assistindo ele como se fosse uma aula, né? Pô, o cara manja mesmo, vamos ouvir, vamos aproveitar aqui para ouvir ele. Mas sabe o que as empresas fazem? É como se entrasse aqui agora um bando de acrobatas e começassem a vir dando triplos mortais carpados aqui, saltitando aqui pelos palcos, arrancasse o microfone das minhas mãos e começasse a gritar loucamente. Parem tudo o que vocês estão fazendo e aproveite essa oferta incrível, é apenas 10 vezes sem juros. Não compre nada ainda, espere o incrível saldão de ofertas no final da Campus Party. Não perca essa oferta. Aí, cara, fica todo mundo parado com cara de... assustado, de idiota, com microfonia, pensando, meu, o que são esses loucos, cara? E todo mundo começa a discutir, o que esses caras estão vendendo? Que empresa que fez essa maluquice? Mas quem foi a ideia ridícula de botar uns acrobatas? Meu, tinha um acrobata pigmeu, tinha um acrobata gordo, tinha uma menina lá gostosa, mas era burrinha, e fica comentando a noite inteira sobre aquilo. E aí a agência coloca no relatório, quando começamos a ação, todo mundo parou para prestar atenção. E durante o resto do dia, só se falou daquilo no Twitter. E aí todo mundo faz o relatório assim e fala, meu, eu sou foda, velho. Eu sou especialista em mídias sociais. Fiz uma campanha do caralho, meu irmão. Você precisa me contratar. Não deu certo a sua campanha porque você não chamou eu. Eu sou o cara que sou foda. Qualquer idiota pode fazer um negócio para chamar a atenção das pessoas e ficar fazendo falar da sua marca o dia inteiro, não necessariamente é uma coisa boa, meu amigo. Você precisa crescer. Para você, o jeito certo de fazer é você escutar a conversa de quem chegou antes, você monitorar, você fazer um diagnóstico. Ele vai falar um pouquinho mais disso. Depois você vai pensar antes de falar, você vai fazer o seu planejamento. E depois você vai se relacionar. Porque se uma ação de redes sociais não tem engajamento, ela não é uma ação de redes sociais. Como é que eu faço o diagnóstico então, Ednei? Vai lá. Você me convenceu, cara. Me explica aí, por favor, vai. Enquanto eu tô com paciência ainda, não tá com o negócio em você. Primeiro você tem que descobrir o seguinte, como que sua empresa está posicionada em redes sociais? Como que sua concorrência está posicionada em redes sociais? Quais são os veículos que falam com o seu público-alvo? E aí você tem que, ao analisar isso, entender quais são as palavras-chave que eles estão utilizando. Eu gosto dessa ferramenta para fazer isso aqui, chama Tag Crowd. Essa ferramenta, você passa um texto para ela, ela gera uma nuvem de palavras-chave. Geralmente eu faço um workshop antes com os executivos da empresa, pergunto para eles quais são as palavras-chave que definem o negócio deles. Falo assim, me dá 10 palavras que definem teu negócio. Aí depois eu boto o site do cara, aqui você pode colocar ou uma URL, ou fazer o upload de um texto, ou copiar e colar um texto numa caixinha que tem lá. Você seleciona lá que o idioma é português, que ele tira o de, para, as preposições, conjunções, etc. Aí quando eu jogo e mostro isso para o cara, nem sempre as palavras que definem o negócio dele são as palavras que estão na home do website dele. Aí eu pego uma pesquisa que ele tem sobre o público-alvo dele. As palavras que ele diz que definem a empresa dele não estão nessa pesquisa. Aí eu pego sites dos concorrentes dele. Também os caras usam outras palavras completamente diferentes. Aí eu pego pesquisa de mercado, eu pego alguns blogs, jornais, revistas que falam do mercado dele, que falam com o público-alvo dele. E aí eu tenho um caminhão de palavras. E aí a gente tem material para ter intermináveis horas de discussão, que o cara vai falar que a palavra dele é mais legal, que ele entende melhor do negócio dele, que ele que está certo em definir aquilo, que aquele outro termo não é bem isso, as pessoas estão confundindo. Aí não entra nessa discussão, não. Vai o seguinte, vamos para essa próxima ferramenta aqui. Esse aqui é o Google AdWords. Você procura no Google assim, Google AdWords, Keyword, Tu. É a ferramenta de palavras-chave do Google AdWords. O Google fez isso aqui para você comprar anúncio dele, mas serve para uma série de outras coisas legais. Você joga aquele caminhão de palavras-chave ali, seleciona local, Brasil, idioma, português. Aí ele vai ranquear aquelas palavras-chave pela audiência local mensal, e pela concorrência. O que é interessante para você?
as palavras locais que têm mais visitação e as palavras que têm maior concorrência. A palavra que tem muita visitação não necessariamente vai te gerar os melhores negócios, mas vai atrair bastante visibilidade. As palavras que têm grande concorrência não necessariamente são concorrência, vai gerar negócio do seu setor. São as palavras que têm maior potencial de gerar negócios. Se ela tem uma concorrência grande, é porque empresas estão disputando aquela palavra. Você tem que fazer um outro trabalhinho aí, que é o seguinte: fazer uma busca com aquela palavra, ver os anúncios que aparecem e ver qual é o tipo de empresa que está comprando aquele anúncio, se é do seu mesmo segmento ou não. Até porque uma palavra ela pode ter uma conotação em diferentes mercados. Aquela onde aparecem anunciantes, que são dentro do seu mercado, são palavras que você tem que adquirir. São palavras que, quando utilizadas corretamente, vão atrair pessoas com intenção de compra. Vão gerar vendas, que é o melhor resultado do universo. Se sua campanha de social media está vendendo mais, você é promovido, meu irmão. Você ganha mais verba para gastar. E você vai parar de ficar choramingando sobre ROI e mídias sociais. E eu vou explicar para vocês mais para frente como medir as vendas. Que toda vez que o pessoal fala que não existe ROI em mídias sociais, morre mais um panda na China. E eles estão quase sumindo, gente. Vamos salvar os pandas. Você pegou essas palavras-chave? Você vai buscar em várias redes sociais. O que que você está procurando quando faz isso? Aqui tem algumas redes. E ali tem o ranking do Me Adiciona, que tem umas 50 redes mais utilizadas no Brasil. Para você ver se tem alguma rede que às vezes é específica para o seu mercado. Quando você fizer essas buscas, você está procurando o seguinte: canais e hubs sociais. Pessoas. Você está procurando em que canais desses, em que sites de mídia social, existe algum conteúdo com aquelas palavras-chave. Se existe algum hub social, alguma pessoa que é influente naquelas palavras-chave, que é uma referência naquele assunto. Se tem comunidade sobre aquele assunto, se tem listas de discussão sobre aquele assunto, se tem blog sobre aquele assunto. Você pode ter dois tipos de resultado. Super óbvios. Encontrar ou não encontrar. Quando você encontra, significa que você não adianta mais pegar o bonde e sentar na janelinha. Já tem muita gente no bonde. Você tem que aprender a participar desse meio, respeitar uma hierarquia, uma meritocracia, uma comunidade organizada, respeitar os líderes que já existem lá, procurar como se aproximar desses caras, como envolver com esses caras, como participar das discussões que já existem lá. Se não, você não encontra nada, você tem que fazer mais uma pergunta. Você tem certeza que aquele canal é para o seu público-alvo? Porque se for, você tem a seguinte missão: fazer com que as pessoas comecem a falar daquele assunto naquele canal social. Então, ao invés de se aproximar das conversações existentes, você tem que criar conversações. Que é o que você vai fazer aqui na fase de planejamento. Você tem que definir que ambientes sociais você vai criar. E só vale a pena você criar um ambiente social se você vai participar dele regularmente. Vale a pena você criar outros canais que você não vai participar para segurar sua marca, para salvar sua marca. Mas, pelo amor de Deus, não divulga um Twitter vazio, um blog abandonado, uma comunidade sem ninguém, um YouTube sem vídeos, um Flickr sem fotos. Tenha respeito pelas pessoas. Quando você divulga um canal, elas querem encontrar conteúdo nesse canal. E aí você tem que entender como você vai participar desse canal. Com mídia proprietária, você cria o seu blog, a sua comunidade, o seu canal de vídeo, seu canal de fotos, e você produz conteúdo para ele. Você vai pegar os influenciadores que já existem e vai pagar para inserir conteúdos nessas comunidades, nesses blogs, nesse perfil do Twitch. Ou você vai fazer algo muito descolado, muito legal, interessante, louco, inovador, diferente, para que as pessoas falem naturalmente, você ganhe essa mídia. E o que é o melhor de tudo? Usar as três estratégias. Ter a sua mídia proprietária, aquela que pertence à sua empresa, pagar influenciadores e fazer algo criativo. Para quê?
levar um só, se você pode levar os três. E ao contrário de comercial em horário nobre, é bem barato fazer isso. Não adianta você simplesmente jogar qualquer baboseira lá. Pegar os press releases e jogar lá. Que é um monte de gente faz, né? E quando fazem isso, morrem os pandas vermelhos, que ainda tem maior número, porque as empresas não investem muito em blogs, mas se elas começarem a investir muito em fazer, jogar os releases lá, os pandas vermelhos vão ficar extintos também. Você tem que criar um conteúdo adequado. Como é que você sabe que é um conteúdo adequado, cara pálida? Quando você estava lá atrás fazendo pesquisa de blog, você achou post e blog pra caramba. Lê, olha como é que a galera escreve, qual é o estilo da escrita deles, como é que a galera conversa nos comentários. Aprende com aquilo. Não simplesmente copia e cola numa planilha de Excel e transforma num relatório que você nunca mais vai consultar. Aprende com aquilo e usa aquilo como base para você montar um projeto editorial. E aproveita para participar das conversas existentes. Você achou uma pergunta na comunidade que ninguém respondeu? Vai lá e responde. É um post mal feito num blog? Faz um outro post complementar. É um assunto que ninguém tocou? Toque você nesse assunto. Você tem que, para você fazer lá, ter earned media, ganhar mídia, ganhar menções naturalmente, você tem que fazer uma ação criativa. Uma ação de ativação dos seus canais. É importante, quando você planejar uma ação, entender que os seres humanos se dividem em dois grupos quando a gente fala de reação a uma ação publicitária. Tem um cara que, quando ele olha o negócio, fala: meu, que do caralho isso, que foda. Eu preciso compartilhar isso com os meus amigos. Ele compartilha pela curiosidade, pelo prazer. Ele acha o negócio muito diferente, inovador. Ele fica com faniquito, ele precisa compartilhar. Ele precisa parar o que está fazendo, escrever no Twitter, jogar no Facebook. Todo mundo precisa saber daquilo, aquilo é muito legal. E tem a galera que é o seguinte: eu quero saber o que eu vou ganhar com isso para compartilhar. Eu vou ser pago para compartilhar? Ou pelo menos, se eu compartilhar, as pessoas vão achar que eu sou mais inteligente, mais legal, mais bacana. Mas é o seguinte, se for um negócio muito foda, me dá exclusividade que eu compartilho. Ou me avisa primeiro, ou deixa eu participar da construção daquilo. Aí as pessoas vão ver que eu também fiz. Ó, o negócio é muito legal e eu ajudei a fazer, eu sou fodão. O que eu vou ganhar? Então você tem que pensar em ações dos dois tipos. Coisas que despertem a curiosidade das pessoas e coisas que têm algum tipo de recompensa. Um prêmio, um campeonato, uma discussão, uma produção colaborativa, publicidade paga. Algo que recompense esse outro tipo de ser humano um pouco mais mesquinho e egoísta que existe em cada um de nós. E outra coisa: qualquer ação tem que ter um objetivo claro e mensurável. Você tem que ter uma meta clara a atingir e você tem que conseguir medir antes de começar a campanha, durante a campanha e ao término da campanha. Se você não consegue medir antes, durante e depois, escolhe outro objetivo. Não adianta, pelo amor de Deus, fazer ação sem objetivo nenhum, depois ficar medindo todas as coisas do universo para parecer que você fez algo legal. Gente, me dá uma tristeza no coração quando o pessoal faz isso, porque assim, você simplesmente não sabia o que era. Aí depois você tenta provar que foi legal, só que não foi aquilo que você planejou. Se você consegue medir durante só faz sentido se você tem um plano B também. Se não estiver dando certo, o que você vai fazer para passar a dar certo? Você tem que ter uma gestão de riscos. Quais são os riscos possíveis? O que eu vou fazer para evitar que esses riscos ocorram? E caso algum deles aconteça, como eu vou contornar essa situação? Qual é o meu plano B? E aí, mensurando durante toda a campanha, você descobre quando disparar. Você tem que ter os gatilhos. Se eu não chegar até esse patamar, eu tenho que disparar isso. Se eu não alcançar tal nível, eu tenho que disparar isso. Isso é uma estratégia, gente. Um plano de riscos, métricas, gatilhos para você acionar o plano de contingência. Isso é estratégia. A ferramenta mais simples do universo para você medir redes sociais é o Analytics. Aí todo mundo adora medir visitantes e page views. Mas o número mais legal que você tem é o tempo médio de uma página.
Esse tempo médio de 2 minutos que tem aqui para 6 milhões, ele é o mínimo aceitável. Um tempo bom é de 3 minutos para cima. Aquela coisa de que o usuário em média fica 45 segundos numa página, é o perfil do cara que fica dando F5 no Orkut. Não é o perfil do cara que está lendo o blog corporativo que você criou, que gasta 2, 3, 4, 5 minutos para ler o artigo que você escreveu. Então não compara a sua estratégia, onde você tem um vídeo de 10 minutos, um vídeo de 3 minutos, de 5 minutos, e o cara para 10 segundos, com outros números genéricos da internet. O cara tem que passar um tempo médio que dê para consumir o conteúdo que você produziu. E ao contrário do que imaginam, você pode ter milhões de visitantes com um tempo médio bacana. Outro conto da carochinha em campanha de internet geral. Você faz uma ação, aí naquele mês você tem 150 mil visitas. E aí você fala, minha ação gerou 150 mil visitas. Não, está completamente errado. Primeiro que já tinha uma visita anterior natural que esse cara recebia. Segundo que mês a mês ele já conquistava, sem nenhum esforço, novos visitantes. Então, além de ter a mesma audiência do mês passado, ele já teria um pequeno ganho sem fazer nada. O seu ganho é só daí para cima. Agora, não adianta nada ter 150 mil visitas no mês e 10 mil no mês seguinte. Significa que você fez uma campanha que não atraiu o público interessado no cliente. Você não botou um conteúdo ali que interessou aquele cara e não voltou depois. Você tem que ter recorrência. O que você tem que fazer é botar no Analytics visitantes novos, visitantes que retornaram e ver o delta entre isso. Visitantes que você conquistou novos no mês da campanha e que retornaram no mês posterior da campanha. Esses que retornaram no mês posterior da campanha, isso é o resultado de verdade que você entregou para o seu cliente. E se você é cliente, a partir daqui você não será mais enganado. Espero ter ajudado você muito. Se você é fornecedor, você já sabe que vai ter um monte de cliente cobrando um pouco mais a partir daqui. E se a diferença, o delta entre os retornados e o que você conquistou for muito grande, significa que a sua campanha atingiu um monte de gente que não tinha o menor interesse. Você gastou uma puta verba de mídia para falar com um monte de gente que não tinha nenhuma relação com a sua empresa, produto ou serviço. Eu já vi uma campanha com blog corporativo se gabar de ter conquistado 150 mil visitantes. Aí eu fui olhar onde que estavam os links que foram apontados para esse blog. Para site de putaria de entretenimento. E era um projeto voltado para donas de casa. Eu tenho certeza que dos 150 mil visitantes, não voltou ninguém no mês seguinte. E o cliente botou isso como case. Eu nunca falo o nome do cliente nem da agência podia falar, foda-se. Agora do cliente, porque eu espero que um dia esse cara caia em si e venha fazer campanha com quem entende. E não estou falando só de mim. Tenho certeza que tem muita gente aqui. Aliás, tem certeza não. Daqui eu estou vendo uma galera que eu respeito pra caramba. Estou enxergando vocês, não estão escondidos. Mas, cara, tem que parar com aquela galera que diz que é especialista em social media e não sabe fazer nada. A gente tem que inventar, inclusive, um outro nome, né? Porque esse nome já morreu. Isso aqui é o mais legal. Origem de tráfego. Você vai lá, compra post em blog, compra tweet pago, bota banner, faz um game, e depois você tem 150 mil visitantes no site e você não sabe de onde eles vieram. Quantos vieram de blog, quantos vieram de Twitter, quantos vieram de banner. Sem mexer nada no Analytics. Você só olha ali as origens de tráfego, você sabe dizer de onde que veio cada um. Mas sabe o que é mais legal? Tem um parâmetro no Analytics que é UTM underline source. Você pega a sua URL, no final você coloca lá interrogação, U de urubu, T de tatu, M de macaco, underline source, S-O-U-R-C-E, igual, e coloca lá o nome. Por exemplo, você comprou um tweet no perfil do Internet, coloca lá Internet. Aí você encurta aquela URL e dá para o Internet tweetar. Quando eu tweeto, automaticamente isso é replicado no LinkedIn, no Facebook, tem gente que retweeta, tem gente que lê do celular, tem gente que lê do iPad. Não importa onde o cara consumir aquele link. No Google vai aparecer aqui como source, Internet.
Você vai saber exatamente quantos visitantes o internet gerou para você e qual o tempo médio que esses visitantes passaram aí. Você faz isso com cada blog e cada Twitter, você começa a saber com um pouco mais de detalhe quem valeu mais a pena e quem valeu menos a pena. Agora, isso aqui é o mais legal. Isso aqui é para vocês esfregarem na cara de qualquer pessoa que falar de ROI de social media, pelo amor de Deus. Entra no Analytics e cria metas. É de graça, não precisa pagar para isso. O que é a meta? Eu vou colocar uma meta ali chamada de vendas, vou deixar ela ativa. Eu posso criar grupo de metas, não precisa mexer nisso daí se você vai usar uma meta só. Na URL de destino, eu vou colocar aquela página do site que agradece o cara quando ele efetuou uma compra. Obrigado, seu pedido foi recebido. Essa URL eu vou colocar aqui no URL Destination. Toda vez que um usuário chegar nessa URL, ele vai contar uma meta, eu chamei a meta de venda, vai aparecer vendas, dois caras chegaram lá, 2, 3, 4, 5. E olha que legal, eu consigo cruzar isso com o Traffic Sources. Aí eu consigo ver de cada blogueiro, de cada twitteiro, quantas vendas, qual o tempo médio, aliás, qual as visitas, qual o tempo médio e quantas vendas esse cara gerou. Você tem o ROI mais perfeito de mídias sociais possíveis. Seu site não tem vendas, então faz o seguinte, esquece marketing e mídias sociais. Volta um pouquinho, marketing na internet. Se você não vende na internet, sua empresa não está usando internet para fazer marketing. Não está. Não se engane, cara. Eu estou lá de noite, lá animadão para comprar coisa, para gastar meu dinheiro. E eu não posso comprar no seu site. Cara, você falhou na vida. Esquece, aprende a fazer marketing na internet. Depois você faz em redes sociais. Aí você consegue computar quanto cada cara vendeu. Aí você para com essa lorota de que você não sabe o retorno do investimento. Você não sabe que você não sabe fazer marketing na internet e você não sabe medir. Então, espero que você tenha acordado agora. Beleza? Aí você cai no site do cara, o site do cara é todo torto, desconfigurado. Aí você faz aquela campanha com os blogueiros, com os twitteiros, os caras puta legais, tem 1 milhão de RT, 1 milhão de cliques, e o cara não acha o botão para comprar. A minha esposa não tem nada de nerd. Nada, cara. Eu li Senhor dos Anéis, ela não. Eu jogo videogame, ela não. Eu programo, ela não. Eu posso fazer uma lista imensa de características nerds que eu tenho, né? Não tem nada disso. Mas ela usa computador pra caramba. Porque aqui, o negócio é o seguinte. Ninguém usa computador porque é nerd. Sabe a diferença do nerd e do usuário normal? O usuário normal olha o computador, usa o computador porque é mais fácil. O nerd, ele acha lindo ver o negócio acontecendo. Cara, olha, o negócio recebeu os dados, transmitiu os pacotes, analisou lá e achou a música automaticamente. A pessoa olha e fala, olha que legal, aquela música de infância, né? O negócio achou pra mim. Não quer saber como funcionou, é importante que funciona. A minha esposa adora comprar na internet. E é impressionante a quantidade de site que não funciona pra comprar. Entendeu? Ela tem internet em casa, ela é um usuário comum que adora comprar pela internet, tem dinheiro pra comprar pela internet e não compra porque o seu site é uma merda. Porque o seu site não funciona no Chrome. Seu site não funciona no Safari. E a minha esposa não pode comprar no netbook dela, que ela usa o Chrome porque é mais leve, ou no iPad dela, que está com Safari. Seu site não funciona nem mais no Internet Explorer, porque o seu programador é um xiita que só faz para Firefox a porra do site. Manda esse moleque para casa e contrata a porra de um programador de verdade para fazer seu website. Essas duas ferramentas, elas servem para fazer o seguinte, elas geram um mapa de onde a pessoa está clicando. O local mais quente ali tem que ser onde está vendendo. Se não for, contrata uma empresa de arquitetura da informação, não seu sobrinho para fazer outro layout do site. E faz uma modelagem onde os call to actions, onde o cara clica para comprar, para fazer um pedido, para marcar uma reunião com você, para fazer alguma interação com a sua empresa, seja a área mais quente. E aí você faz uma campanha e você vai converter pra caralho. Você vai ficar milionário na internet, gente. Que blogs que eu utilizo na minha campanha de mídias sociais? Eu falei aqui que feed não significa nada. Usa essa ferramenta do Yahoo, coloca lá o URL do blog e olha quantos links tem apontando pra ele. Quanto mais links, mais relevante. Essa é a medida mais importante, ponto final. Ai, Dinei, mas eu também consigo forjar links. O Yahoo desconsidera assim que ele percebe que é o link farm.
Você está dentro de uma ferramenta que já tem dispositivos para desativar spam links, bot links. Então, quanto mais URL, quanto mais links apontando, mais relevante é seu site. Isso é que determina a relevância de um blog. Não se deixe vender por outras coisas. Twitter, seguidores não vale nada, Ednei. O que, que eu faço? Me ajuda. Usa o Twitalizer. O Twitalizer você tem aqui o alcance efetivo do cara, o potencial de alcance dele, a influência dele. Pega os caras mais influentes e com maior potencial de alcance. Não os caras com maior número de seguidores. Você pega os caras com maior alcance efetivo. O alcance efetivo é aquele cara que é usuário de verdade. Não é o bot, não é o spam, não é o usuário que ele comprou no Twitter. É o usuário que retuita, que conversa, que interage. É o usuário que interessa para você. Direi, como é que eu sei que a minha estratégia no Facebook está funcionando? Uso shared likes para duas coisas. Um, coloca a sua URL ali e vê o que está bombando no Facebook. Começa a entender o que, que do seu site interessa mais para o usuário do Facebook. E coloca do seu concorrente e vê o que, que ele está fazendo, o que está dando certo, o que está bombando da concorrência. E não copia descaradamente, dá uma disfarçada, uma mexida, mas aprende com quem está funcionando. Aqui você consegue ver o que está bombando no Facebook do seu site, da sua URL. Até aí você deve ter terminado a sua estratégia, o seu planejamento. Você tem que entrar no processo de implantação. Vou passar bem rápido, porque é um pouco óbvio, né? Tem que personalizar os canais. Se você não trocou o fundo do seu Twitter, não trocou o avatar da sua página no Facebook, o background do seu YouTube, volta nesse step que você não passou por ele ainda. Você tem que personalizar tudo. Treinamento. Você vai iniciar uma estratégia de redes sociais? Todo mundo da sua empresa que conversa com o cliente tem que saber o que está acontecendo. Eu já vi promoção em redes sociais, a pessoa chega no balcão, o gerente da loja não sabe nem o que é Twitter. E aí gera um bafafá dos diabos e a pessoa fica xingando muito no Twitter, lá no shopping center. Todo canal que você criar tem que nascer com conteúdo. Quando alguém quer lançar uma revista, eles lançam a edição zero, é uma edição completa, cara. Não é uma edição meia boca. É uma edição para você pegar e falar assim, meu, essa revista é foda, eu vou anunciar nessa revista. Ou, meu, essa revista é foda, vou assinar essa revista. O seu blog tem que nascer cheio de conteúdo. Seu Twitter cheio de tweetadas, seu YouTube cheio de vídeos, seu Flickr cheio de fotos. Aí, quando você divulgar, você vai ter retorno. As pessoas vão se inscrever, as pessoas vão acompanhar. Lançou? Você vai entrar num loop de produção de conteúdo. Nunca copiar nada de ninguém. Nunca, sempre adequar o discurso, não ser técnico demais, não ser coloquial demais. Depende do seu público-alvo. Sempre ser social, sempre tem que ter lá botão para compartilhar no Facebook, botão para compartilhar no Twitter, espaço para comentários, tem que ter features sociais. Tem que ser multimídia, gente. Tem gente que não gosta de ler, mas gosta de ver fotinho, gosta de ver vídeo. Não discrimina seu usuário, ele tem dinheiro. Se ele tem dinheiro, ele vai consumir o conteúdo do melhor jeito que for para ele, não para você. Então, entenda o que esse cara gosta e disponibiliza no máximo de meios possíveis. Transforma seu conteúdo em áudio, em vídeo, em foto, em holograma. Meu, faz do jeito que der. Produzir o conteúdo? Divulga, fala, grite, mostre. E, pelo amor de Deus, seed não é copiar e colar a mesma mensagem em um milhão de lugares. Seed é você adequar a mensagem para cada canal. O que, que você vai fazer? Você vai usar poucas comunidades e personalizar uma mensagem, interagir com essas comunidades. Se não vale a pena, então você nem está usando, não encontrou o canal adequado ainda. Encontra o canal, que quando você encontrar, você vai ver que vale a pena fazer seeding. Divulgou? Monitore, acompanhe a repercussão, o que as pessoas estão falando. Tem que acompanhar real time. Não é no final do mês pegar um relatório. Tweetou agora, tem que ficar alguém lá olhando o primeiro pico de repercussão, até aquilo ali começar a ter uma queda. Aí você pode parar e começar a olhar uma vez por dia, uma vez por semana, uma vez por mês. Quem está comentando? Será que tem alguma web celebre comentando? Algum blogueiro influente? Se aproxima do cara, conversa com ele, procura saber o que ele gostou. O pessoal tenta fazer o contrário. Primeiro puxar o saco do cara famoso,
para ver se ele repercute. Então um monte de gente repercute que é influente, naturalmente, e você não interage com o cara, você perde uma puta oportunidade, porque você não olha quem está repercutindo. Aonde está repercutindo? Às vezes a sua mensagem foi parar num canal que você nem esperava. De repente é um canal que vale a pena integrar na sua estratégia. As pessoas estão fazendo elogios, destacando aspectos positivos que você não tinha percebido. Aproveite essa percepção do usuário e traga ela para dentro da sua campanha. O cara falou mal, primeiro, ele é um cara que é o seu público-alvo, é o seu usuário, ele está desapontado, ele tem um problema, tem algo que você possa resolver, que tem um tipo de usuário que é o seguinte, ele passa o dia inteiro falando mal de todo mundo. Esse usuário você pode ignorar tranquilamente. Porque na sua vida, quando você tem um amigo que só fala mal de tudo, você ignora ele. Fala, cara, desculpa, mas você não gosta de nada. Então eu mesmo vou testar para ter minha opinião. Agora aquele cara que é sempre ponta firme, fala bem. Quando ele fala mal, não, então alguma encrenca tem aí, um fulano não fala mal à toa. Primeiro descubra se você tem um problema. Depois resolva o problema do cara. Não vai pedir para ele parar de twittar ou deletar o post. Resolve o problema dele. Você resolveu? Por gratidão, cara, ele vai postar um agradecimento, vai fazer uma atualização no post ou até vai deletar. Mas primeiro resolve o problema do cara. Agora a gente só tem 5 minutos para pergunta porque eu me emocionei demais. Tá bom? Obrigado. Quem gostaria de fazer uma pergunta? Ó, tem 1, 2, 3, 4. Vamos fazer esses 4 aqui. Som. Alô, alô. Oi. Então, boa tarde, Ginei. Boa tarde. Eu tenho uma dúvida, assim, eu sou jornalista, trabalho com mídias sociais, e eu tenho uma dúvida até pessoal, assim. Cada vez mais essa relação empresa e público está cada vez mais próxima. Qual o futuro dessa relação, assim? O que ainda vai acontecer, assim, tipo... o cara vai chegar cada vez mais perto da empresa. E como é que isso pode ser, por exemplo, processado da melhor maneira possível? Antes você tinha... Eu tô cansado de gritar, sobe um pouquinho mais, assim. Antes você tinha que adivinhar o que o seu usuário queria para projetar um produto ou serviço para ele. Agora, cara, ele pode participar disso junto com você. Então, a vantagem de você ter o usuário perto de você é que você não tem mais que adivinhar o que ele quer. Você pode simplesmente trazer ele para dentro, pesquisar, ouvir ele, dar atenção. E dar mais do que atenção, você dá empowerment para ele. Você dá mostrar para ele que ele tem poder de verdade, de influência sobre a sua empresa. Que se ele fala, se muita gente falar que um produto deveria ser X, fazer X. Então, a relação que a gente tem é de uma participação cada vez maior. Quem faz o sucesso das empresas é o público que consome. O grande sucesso da Microsoft são as pessoas que compraram o Windows, da Apple são as pessoas que compram MacBook, iPhone, iPad. Então, o grande sucesso do usuário, é aquilo que encanta os usuários. E hoje você não precisa mais adivinhar isso. Essa que eu acho que é a grande diferença. Só aqui. Oi. Eu tenho um blog e faço muita divulgação por e-mail. E questão do e-mail marketing, qual que é a melhor...